Olá! Na sessão da Câmara de ontem, os vereadores liberaram R$ 1 milhão para a construção e implantação de uma unidade de saúde da família no Vale Verde. O recurso é repasse da Secretaria de Saúde do Estado por meio de emenda parlamentar apresentada ao Orçamento Geral pela deputada estadual Márcia Lia. São 20 mil moradores que agora terão atendimento. Ontem também o vereador Rafael De Angeli questionou o executivo sobre o abandono do Estádio do Botânico, onde ele verificou in loco alambrado estourado, gramado seco em petição de miséria. E como em todo lugar abandonados meliantes fazem a festa, furtaram toda a fiação do espaço. Agora ele quer respostas da prefeitura do porquê desse abandono, já que depois que passar essa pandemia, o gasto com o estádio será maior e sai do seu bolso, contribuinte. Foi adiada também por 30 dias a discussão do projeto de Edson Hell e Tenente Santana, que reduziria de 10 para 3 unidades fiscais municipais as multas por podas drásticas nas árvores. Portanto, de R$ 576,80 cairia para 173. E a doação de uma muda da mesma espécie. Eles afirmam que é necessário discutir com a sociedade e uma audiência pública pode ser chamada, além de uma discussão com o Conselho Municipal do Meio Ambiente. Qualquer um que faz parte dessa sociedade vai adorar a ideia, porque essas multas têm arrancado o couro de muita gente, que inclusive chegam a dividir a multa em mais de 10 vezes. Fazer uma campanha de conscientização também traria resultado, mas tiraria do Dai a bolada que leva com essas multas. É a vida. Por hoje é só, um dia auspicioso a todos e lembre-se que o seu carro também gosta de atendimento de qualidade e com os melhores preços. E isso você só encontra na Super Troca de Óleo 16. Até mais!